Bom, boa tarde a todos, obrigado pela presença. Hoje vamos apresentar aqui mais dois reforços para o Campeonato Paulista, né? Dispensa um pouco apresentações, né? São velhos conhecidos da torcida botafoguense. Gilmar, que é o volante, também faz função de zagueiro, né? Esteve no Icasa, na Série B, esteve com a gente no Campeonato Paulista. E o Rafael Caldeira, zagueiro, volta também a trabalhar conosco a partir de hoje já. Vou passar a palavra aqui para eles e depois qualquer dúvida a respeito do planejamento do futebol, a gente está à disposição para estar esclarecendo. Pode começar. Gilmar, boa tarde, bem-vindo novamente. Você e o Caldeira estavam no elenco desse ano que fez uma campanha histórica, vamos dizer assim. O que em 2014 tem que ser repetido e o que não pode ser repetido para que de repente o Botafogo alcance o mesmo nível no Paulistão ou dê um passo à frente? Primeiramente, boa tarde. Primeiro, vou agradecer aí a todos que por ter confiado para minha volta. Eu estou feliz por isso. E a gente tem que focar, velho. Acho que ano passado a gente fez uma boa campanha porque a gente focou, todo mundo se fechou mesmo, se uniu e trabalhou forte. E eu tenho certeza que a galera que já está aqui está treinando forte. E tanto eu como o Caldeira, como quem está chegando, vai trabalhar bem para alcançar o nosso objetivo, que é com certeza tentar fazer melhor do que a gente fez esse ano, né? No 2014 que a gente faça melhor. É difícil, o campeonato é muito difícil, mas eu tenho certeza que com a qualidade dos jogadores que tem e que está chegando, nós temos tudo para fazer um bom campeonato para alcançar coisas melhores também. Gilmar, boa tarde. Como é que está seu nível físico? Até porque o Wagner Lopes, ele prioriza muito a parte física desde os atletas que estão aqui. E no Icasa você fez bastante jogos, se não me engano foram 17 jogos no Campeonato Brasileiro da Série B. Hoje, fisicamente, como é que você está? Já faz um tempo que a Série B já acabou. Qual é o seu nível físico hoje? Ah, cara, não perdi muito, que eu quando parei agora só parei de treinar mesmo uma semana e passei uma semana descansando. E o outro já estava já voltei para academia fazendo treino físico junto com alguns preparador físico amigo meu da minha cidade. E a gente estava trabalhando, não tão forte como é uma coisa mais diferente, né? Uma coisa para você se manter. É uma coisa diferente você estar junto com o grupo e fazendo os trabalhos que o professor manda. É uma coisa mais diferente. Mas eu acho que em 70%, com pouco tempo, eu já chego no meu nível melhor. Você vai encontrar aqui o Wagner Lopes, que é um técnico totalmente diferente do Marcelo Veiga. Marcelo Veiga, todos os jogadores que foram apresentados aqui, que defenderam o Botafogo no ano passado, nesse ano, sabe que é um cara que gosta de falar um palavrão, trata o atleta um pouco diferente. E o Wagner já tem uma postura um pouco mais diferente, uma postura mais de conversar com os jogadores de uma forma mais individual. Vai ter muita diferença trabalhar com o Wagner do que foi com o Marcelo Veiga? Ah, cara, cada treinador tem uma sua maneira, né, de trabalho. E é bom também, a gente pega, que nem o professor Veiga, um cara que é mais agitado, um cara que cobra bem, mas também é um cara que é parceiro também. E às vezes até ele pedir desculpa a gente por ele ser tão explosivo às vezes. Ele chegava pra gente pedir desculpa. E como é a maneira do professor Wagner agora, é um cara que entende, que conversa mais. Eu vi já ontem, hoje já vi. É um cara que conversa, um cara que já explica, é um cara que não está xingando. Isso aí sempre é bom também, cara. É uma coisa que você vai aprender com cada um, cada treinador você vai aprendendo um pouquinho. Eu tenho certeza que com ele nós temos muito que aprender e dentro desse trabalho a gente vai se conhecendo melhor. E eu tenho certeza que o trabalho dele não é uma coisa que é um pouco mais diferente, né? Um cara que não vai xingar, uma coisa que é mais tranquila. Mas para mim tá tranquilo também, que eu não me importo muito com isso não. Mas é focar mesmo no trabalho, respeitar o professor, não importa se ele já vai lhe xingar, se ele vai falar mais manso. O negócio é você fazer o seu trabalho bem feito e respeitar a cada um. Entendeu? Suave. Caldeiro, boa tarde, bem-vindo. Boa tarde. Claro que você espera que esse ano sua história no Botafogo seja mais longa do que foi em 2013. O que significa para você até essa volta ao Botafogo? É terminar uma história que começou nesse ano?
É verdade, né? Boa tarde, primeiramente. Agradecer também o pessoal. Foi muito importante para a minha volta. O pessoal da diretoria aqui do Botafogo, torcida, enfim, todo mundo. É, como você falou, né? Eu vim aqui, eu sempre falei brincando, mas é a verdade que eu queria terminar o que eu comecei ano passado. Eu acho que o ano passado foi esse ano. Acho que foi um início muito bom na minha carreira, tanto para mim, particularmente, como para o Botafogo. Estava muito bem. Infelizmente, aconteceu a lesão. Mas agora esse ano aí, como você falou, é fortalecer, é treinar forte, para esse ano aí jogar o campeonato inteiro aí, se Deus quiser, ajudar o Botafogo a chegar melhor do que esse ano. Caldeira, eu queria que você só explicasse pra gente, porque antes de você acertar com o Botafogo, você foi anunciado no Bragantino como reforço. Como é que foi essa história? Não deu certo lá alguma coisa? O que aconteceu para você não acertar com o Bragantino e acertar aqui com o Botafogo? Então, o Santos tava negociando com o Bragantino, né? Mas tinha algumas pendências, né, entre os clubes e acabou não havendo acerto, né? E por conta também do Marcelo Veiga, que já me conhecia, né, já trabalhei com ele no Bragantino, aqui no próprio Botafogo, mas acabou não dando certo e quando eu voltei, eu ia voltar para o Santos normal, né, se apresentar normal, aí o Botafogo mais uma vez procurou e eu não pensei duas vezes, né? Tinha vontade de voltar, lembro que falei nesse ano, antes de eu ir embora, que se tivesse alguma coisa para me voltar, para mim seria uma honra. E acabou havendo, né? O pessoal me procurou meu empresário. E eu não pensei duas vezes. E como eu até tinha comentado, né? Eu falei, pô, vou terminar o que eu comecei, se Deus quiser. E esse ano, 2014, vai ser um ano bom, se Deus quiser. Caldeira, obviamente que a gente não sabe se vai ser titular ou não, mas o Wagner costuma atuar com dois zagueiros. E o Veiga, você jogou aqui com ele com três zagueiros. Para você, o que muda dentro do esquema? O pessoal também é difícil jogar com três zagueiros lá, né? Eu já estava acostumado também. Para mim, eu acho que, né, independente de qualquer posição, se for jogar com três ou dois zagueiros, eu vou trabalhar forte para jogar, para estar jogando. Respeito muito os zagueiros que estão aqui, que eu já vi que tem muita qualidade, e vou procurar meu espaço. E se o professor optar de jogar três ou com dois, eu vou procurar dar o meu melhor também para poder jogar. Você falou que quis voltar ao Botafogo para continuar a história que teve que ter interrompido nesse ano. O Paulistão vai ser um pouco diferente do que foi no ano passado, menos jogos de intervalo mais curtos. E você, no finalzinho do ano, já estava recuperado do joelho e vinha trabalhando já no Santos. Fisicamente, como é que você está? E queria que você falasse também dessa nova fórmula do Campeonato Paulista. Então, eu fiquei 8 meses parado, né? Tive que operar 2 vezes o joelho. E voltei a treinar normal em outubro. Comecei de outubro, voltei a treinar normal. Só que não é a mesma, como o Gilmar até falou, não é a mesma coisa, né? Eu voltei até eu me readaptar, perder peso, que é normal a gente ganhar um pouco. Mas eu consegui perder um pouco de peso. Não vim também 100%, mas também não tô mal. Eu acho que mais uma semana e meia aí eu já vou estar bem aí para estar treinando junto com o grupo. E como você falou, a fórmula, eu acho que é por conta muito da Copa, né, que vai ter, o pessoal fez diferente, eu acho que não muda nada, né, como o Gilmar falou, e tem que se focar, treinar, que vai ser só 15 rodadas, né, 15 jogos, então tem que entrar focadíssimo aí para não dar brecha, para a gente correr atrás aí rápido, para se manter na primeira, lógico, e buscar chegar às finais aí. Caldeira, se eu não me engano, você começou sua carreira como profissional no Marília e depois ganhou destaque e chegou à equipe do Santos. Só que na equipe do Santos não teve muitas oportunidades, acabou sendo emprestado para várias equipes. E agora, o projeto pessoal do Caldeira é fazer um bom Paulistão e retornar ao Santos e quem sabe buscar a titularidade do Santos, oportunidades lá, ou tem outro projeto? Não, com certeza, né? Eu, como ninguém, como qualquer outro jogador, tenho vontade de jogar no Santos, isso é óbvio. Aqui no Botafogo é o que eu queria fazer esse ano, fazer um bom Paulistão, ajudar o Botafogo, porque como eu falei, eu fazendo um bom campeonato, eu vou ajudar o Botafogo me ajudar a chegar no Santos e ter mais oportunidade de poder jogar. Isso aí, eu acho que a gente fazendo um bom campeonato aqui vai me ajudar também a chegar no Santos lá, porque também esse ano, o ano que vem já acaba meu contrato e queria renovar e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Até quando vai ser? Acaba 14 de dezembro, fim de dezembro,
dia 31 de dezembro de 2014. Rafael, boa tarde. Você apresenta agora dois jogadores de defesa, um de volante que também faz a defesa. Queria saber como é que está a procura da diretoria por atacantes, até porque, se não me engano, são três atacantes, Leandro, Marcelo Macedo e o Eric, de ofício, mais alguns meses que podem fazer essa função. Como é que está a busca pelo ataque do Botafogo? A gente estava até reunido com o Wagner agora há pouco, né, para estar estudando aí essas últimas contratações, para estar finalizando o elenco. Realmente é uma carência, né, ainda um atacante mais de velocidade, né. A gente está procurando, a gente espera ainda fechar até o semana que vem no máximo, né, para já estar começando a treinar com a gente no a partir do dia 2. Mais um meia também pela direita, que tem uma carência também. Acho que aí já vamos finalizando o nosso elenco. O Wellington Bruno não deu certo a vinda do empréstimo dele para o Joinville, do Joinville para cá? Bom, ainda é um atleta que está em processo de negociação, né? Temos interesse no atleta, né? Temos algumas opções, caso não dê certo, mas ainda pode acontecer, né? Acredito que máximo segunda-feira a gente tem uma posição do clube dele de registro, que é o Coimbra, se não me engano. Mas falta poucos detalhes, né? Mas como futebol às vezes tudo muda, a gente não pode estar confirmando ainda. Mas é um jogador que a gente espera contar com ele para o Campeonato Paulista. Ok? Obrigado, pessoal. Obrigado.